Passar essa partida sem tomar gols é muito importante, até porque ajuda no saldo de gols, e que é um dos pontos que pode nos ajudar na classificação. Foi uma partida importante para a gente ficar com 100% de aproveitamento, terceira vitória seguida. Conseguimos dar sequência no que estava planejado, que é dar rotatividade a essa equipe, poder oportunizar alguns minutos que vinham jogando menos. No primeiro tempo a gente teve algumas dificuldades, principalmente pelo ritmo de jogo de alguns meninos que estavam iniciando. Dentro dessa questão da competição, no segundo tempo a gente conseguiu ajustar mais, as coisas saíram com um pouco mais de qualidade. Valeu pela performance, valeu por eles acreditarem que a coisa daria certo, o processo é esse. Sair, e é sempre bom ter esses dias assim que homenageiam a gente.